Tudo bom, pessoal? Fazer mais um vídeo aqui mais um prédio, né? Aqui no Centro Cívico, capital do estado do Paraná, Curitiba. Esse é o prédio da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Esse prédio é da década de 60, ele foi inaugurado em 1963, né? Na época, acho que o governador era o Bento Munhoz da Rocha, se não me engano. E aí, estou mostrando para vocês a entrada aí da Assembleia, da LEP, né? Teve um fato bem interessante, que foi considerada a assembleia mais corrupta do Brasil, né? Foi feita uma investigação, teve um escândalo aí, no qual a maioria dos deputados era corrupta, acusada de nepotismo. Se você procurar aí, você vai ver esse histórico, né? Que agora não dá para esquecer mais. E aí essas pessoas se dizem ilibadas, mas se você entrar ali na LEP, você vai ver a foto. Os deputados, né, muitos deles que estão ali com as fotos, eles foram envolvidos nesse escândalo aí, é uma pena, né? Vejo que prédio bacana, né? Mas para abrigar pessoas que praticavam nepotismo, pegavam salários de assessores, né? E aí está um dos maiores gastos que o estado do Paraná tem, é aí. E o retorno é quase nada que a gente tem, né? Tem muito deputado aí que loteia verbas, né? Para a campanha eleitoral e aquela coisa toda, né? Mas fica o registro histórico. Estamos em 2020, em março de 2020, bem no período de isolamento aí do coronavírus. E aí eu estou fazendo esse registro histórico para quem assistir aí daqui a alguns anos, vai ver como que estava a Assembleia Legislativa do Paraná no ano de 2020. Talvez não tenha mudado muito, né? Para quem vai ver aí daqui 10, 20 anos, 2050, 2080, aí vai deixar um comentário aí de como que tá, né? O que que mudou. Eu talvez nem esteja mais aqui para ler, mas ficou registro histórico aí. Então, estou dando um giro 360 graus, para vocês verem a localização privilegiada aí, né? Ao lado do Palácio Iguaçu ali, que aparece em cima. E é mais para registrar mesmo, bem no detalhe, Assembleia. Enquanto é permitido, né, fazer esses vídeos aí, para ficar o registro histórico. Agora tá na época da quarentena. Então, você pode ver que está bem vazia a cidade aí. E fica o registro histórico, né? Um giro 360. Valeu aí para quem assistiu. Dá um like aí, quem quiser, se inscreve no canal. Um abraço, valeu.